É, galera, o ADM do Arena of Valor resolveu entregar tudo, tá? Agora é oficial. Vamos ter a junção do Honor of Kings com o Arena of Valor. Agora você vai conseguir vincular sua conta do AoV com o Honor of Kings. E no vídeo de hoje eu vou te contar tudo e muito mais sobre isso. Eu sou o Pedro Canante Lisandro e bora lá pra mais um vídeo. Quem tá vendo essa thumb aí, tá parecendo até que eu refiz o vídeo, né? Eu refiz a thumb, mas não. Além do ADM do AoV vazar e confirmar que a Butterfly está chegando aqui pro capa, ele também postou uma informação bem legal. Mas antes de mostrar pra vocês, eu quero puxar na memória de quem acompanha o canal há muito tempo essas insígnias que já tem aqui dentro do Ork BR, tá? Essas insígnias são marcas que você tem, são selos, coisas. Marcas que você consegue ter, tá? Eu já fiz um vídeo falando quando isso chegou aqui no servidor teste do Honor of Kings Brasil, que a gente iria ter um selo do Arena of Valor, tá? Que ia ser o AoV History, ok? A Wazdaga postou um bom tempo, fiz um vídeo, já tem 3 meses esse vídeo que eu postei aqui no canal, tá? Você vê a demora das coisas que chegam no servidor teste até chegar oficialmente. E a gente tem esse selo do AoV Histories que iria chegar pra gente há um bom tempo atrás. Daí, como que a vida é legal e as coisas acontecem de um tempo pra cá, a gente tem agora o post do Arena Valor. Acabei de postar esse aqui, ó. Eu acabei de ver isso aqui, foi há 50 minutos. Acabou de sair isso aqui, o ADM do Arena Valor falando exatamente assim. É isso mesmo. A Butterfly está chegando ao Honor of Kings e junto com ela uma nova funcionalidade para os jogadores de AoV. Vincule sua conta de Arena of Valor ao Honor of Kings e receba várias recompensas de acordo com seu progresso. Entre nos dias, ó, 21 do 12 e 27 do 12. Acesse o link e conecte suas contas para receber heróis. Mais heróis do AoV vindo aí. E visuais em Honor of Kings. Aproveite os dois mundos e batalhe com o valor pela honra. Olha, que isso. E não se preocupe, vincular as contas não terá impactos à sua conta atual do Arena of Valor. E aquilo, tá acontecendo. E não... Ai, é o povo focalizando. Minute com essa teoria dele. Todo dia a mesma coisa. Coisa, todo dia o inútil com essa teoria de junção dos dois jogos e piriri, para. Aconteceu, né, guys? Eu tô há 1 ano falando disso, eu solo aqui puxando essa bandeira, e finalmente aconteceu. Finalmente aconteceu, e dia 21 vai ser bem legal. Ah, o penúltimo dia antes da minha férias, tá chegando coisinhas bem legais, e eu vou trazer bastante conteúdo aqui. Infelizmente, isso é uma tristeza pra galera do Valor, né? A galera, pô, se empolgou com a volta do gerenciamento da página. Eu tinha falado no vídeo da Butterfly ontem que isso só iria ser para pegar hype e dar visibilidade ao lançamento do Ork. Para mim, eles vão só usar o AoV para pegar mais público pro Ork. Até então que vai chegar um dia que vai chegar a notícia que a gente já imagina que vai chegar. Infelizmente, os servidores do Arena Valor vão ser desligados. E quem quiser continuar, temos vários heróis do AoV no Ork. Pra mim, a mensagem vai ser puramente essa, tá? Não vai ter muito do que a galera fugir. Tem vários textões aqui da galera reclamando sobre as coisas. Mas pra quem não sabe, vou ter que contextualizar aqui. O Arena of Valor, ele é uma adaptação internacional do Honor of Kings. Quando lançou o Ork na China, ele ficou exclusivo pela China. Lançou em 2014, lá, 2015, lá, e ficou somente lá. Depois de um tempo, a Tencent Games quis lançar o Honor of Kings para todo o globo. Só que eles perceberam que o jogo estava muito, muito, muito de estilo meio asiático, sabe? Daquele estilo deles, como é o Ork mesmo. Eles perceberam que talvez essa forma não iria agradar tanto o público de cá. Daí eles resolveram fazer uma adaptação internacional do game, que é o Arena of Valor. Então, nada mais nada menos que o Arena of Valor é o irmão do Ork. É uma versão do Ork aqui pra gente. Com todos os heróis do Ork, ou com a grande maioria, com visuais diferentes, tá? Só que aí o Arena foi se tornando uma coisa mais diferente, tendo seus heróis exclusivos, sua jogabilidade exclusiva e tal. Daí veio a chegada do Wild Rift. A Tencent resolveu parar com o gerenciamento do Arena Valor. O Wild Rift não deu tão certo como a Tencent pensou que iria dar.
eles resolveram lançar o Honor of Kings globalmente. E agora eles estão tentando entender o que, que eles vão fazer com a UV. E pelo jeito, eles vão fazer isso que eu tô falando há muito tempo mesmo. É pegar tudo de bom que tem no AOV e tacar tudo pro OK, tá? E agora isso ficou mais claro com essa junção das contas, tá bom? Agora a minha opinião sobre isso. Eu acho que esse movimento deveria ser um pouco mais rápido. Eu acho que essa enrolação que eles estão tendo... Eu sei que tem que ser um movimento cuidadoso. Eles usaram o Kick. Eles usaram os heróis do AOV no Mundial para fazer um teste da aceitação do público chinês ao público, ao jogo, aos heróis aqui do AOV. E foi uma aceitação legal. Ok, tudo bem. Só que eu acho que deixar o AOV agonizando da forma que está é uma forma meio errada de querer pegar público. Eu não sei se o cara que gosta do Arena of Valor vai gostar de ver o seu jogo agonizando. No sentido de estar cheio de hacks, as novidades não chegar, não ter gerenciamento, só as páginas oficiais serem largadas. Aí quando eles veem um pequeno fecho de luz da volta do game, é pra falar do outro jogo que destruiu o game dele. Não sei se essa é a melhor forma de tentar pegar público pro WoW usando o AOV. Pra mim, uma forma melhor era findar o AOV mesmo, gratificar os jogadores que têm contas lá. Gratificar no sentido de que você tem contas no Arena of Valor, quer levar essa conta pro AOV, pro WoW? Ah, então toma essas skins que você comprou lá, que vão vir aqui pro WoW como bonificação. Algo assim. Não, tipo, deixar o game dos caras agonizando e ficar usando o jogo dos caras, as páginas oficiais do jogo, pra promover um outro jogo, velho. E aquilo que eu falei no vídeo da Butterfly, não ter um posicionamento oficial de alguém. Eu não tô falando aqui do Brasil, não tô falando de alguém aqui do Brasil, porque isso eles recebem ordens da China. E alguém da China falar, ó, galera, não só pra gente do Brasil, mas pros próprios chineses do WoW, pro mundo que tá esperando o lançamento do WoW. E ainda o sul. Brasil e da China. O global não existe ainda, é só BR e China. Chegar alguém e falar, galera, esse é o nosso planejamento de 2024. Acontecer isso e isso, a gente vai usar o AOV pra isso e isso, nessa região vai acontecer isso e isso, o global vai chegar nessa data com essas coisas. Sabe, porque é legal pra mim como criador de conteúdo ter essas especulações, porque dá view. Mas não é legal para um planejamento de um game e de uma estruturação de um jogo. Eu acho muito legal relacionado a isso. Bom, mas um recadinho breve aqui para vocês e eu volto a falar com vocês agora. Um recadinho muito importante aqui para vocês. Tá querendo comprar tickets no Honor of Kings e não sabe onde comprar? Lhe apresento Moedas, um site completamente seguro, onde você vai conseguir comprar tickets no Honor of Kings. É muito tranquilo. Primeiramente, você vai acessar o link que está aqui no comentário fixado e na descrição desse vídeo. Vai se cadastrar clicando em painel. Você vai não possuir uma conta, cadastre-se, vai colocar os seus dados aqui, ok? E lembre-se de colocar inutilizando no seu código de indicação. Aí você vai clicar em realizar cadastro e pronto, já está tudo tranquilinho para você conseguir fazer suas compras aqui dentro do Moedas, beleza? Eles têm tanto para mobile, PC, Steam e gift card. Logicamente que o nosso foco é no mobile, principalmente no nosso querido Honor of Kings. Cadastre-se no Moedas, ajude aqui seu mano inútil a ganhar moral com eles, porque vamos ter vários sorteios de grana graças ao pessoal do Moedas. Lembrando que o link está aqui na descrição e use o código de indicação inutilizando. Tamo junto. Então esse foi o vídeo. Quero saber de vocês a opinião aqui nos comentários sobre isso. Eu já dei minha opinião. Quero ver se vocês concordam ou não. Aproveite, deixe seu like se você não deixou. Se inscreva no canal caso não for inscrito. Muito obrigado por ter visto o vídeo até aqui. Valeu, falou e eu fui. Tchau.